E aí, pessoal, bom dia! E fomos acordados aí por essa banda. Olha só essa barulheira. Por que isso? É, gente. E hoje é um dia pós-bar. A gente acordou bem tarde. Na verdade, já são 10h30. A Bruna queria dormir mais um pouco. Olha lá. E 2 horas da manhã quando eu vim, fui fazer uma sopa, gente, porque a gente precisava comer, né? Então fiz uma sopa bem boa, por sinal, o pessoal comeu ali e pelo menos a gente ficou bom. É, não ficamos ruim por causa da sopa, né? A sopa deu uma boa ajudada, né, Bruno? Com certeza. E hoje é dia de ir embora, pessoal. Olha aí, ó. Vamos revirar as roupas sujas porque estamos sem roupa. Vou ir lá tomar um banho e daí já vou lavar umas cuecas, um calção. E a Bruna tá aí? Eu tô editando, tô postando stories lá no Instagram. Fotos. Fotos, e agora o Gabriel vai tomar banho e depois eu vou também lavar umas roupas, umas calcinhas também que precisa. E aproveitar e tomar banho, né? E aproveitar e tomar banho. Último banho aqui em São Pedro da Atacama. Estamos indo embora, graças a Deus. E o pessoal aí também, ó, tá ansioso já pra sair de São Pedro da Atacama, não aguenta mais. Já deu, né? Já deu. Bora seguir viagem. 20 dias aqui, mais ou menos, quase, né? Quase 20 dias. Tá doido. Bora. Tirando esse ar aqui. E como prometido, a última vez eu não... É, eu tava indo gravar, né? Mas acabei esquecendo. Hoje eu vou gravar, então, o banho lá pra vocês, o banheiro, pra vocês verem como é que é a situação do banheiro lá que... Olha, enquanto tá tomando banho, vai outro usar o banheiro lá pra fazer o número 2, Jesus amado. Tomara que hoje seja um banho tranquilo, não tenha ninguém. Acho que hoje é sábado, mas é menos movimento, né? É, vai ser mais tranquilo, vamos lá. E mais uma vez, mostrando pra vocês onde que a gente tá ficando aqui, ó. Na frente dos bombeiros, ali os bombeiros. Atrás é o cemitério, um lugar bem tranquilo. A gente ficou 20 dias aí, então é um ponto de apoio pra motorhome. E banho, ducha caliente, a gente tá conseguindo aqui em São Pedro da Atacama no banheiro público. Tem que pagar 2.000 pesos, o equivalente a mais ou menos uns 12 reais na cotação que a gente tá pegando. Não tem o que fazer, tem que pagar o banho lá, porque aqui não tem água. Se tivesse água, a gente conseguiria encher nossas caixas tranquilamente e tomar banho de barraca. Mas a gente paga para conseguir encher as caixas de água, paga para tomar banho. A água aqui é deserto, é assim mesmo, né, Maria? Não tem o que fazer. Bom, é que o banheiro fica pertinho ali do estacionamento, pessoal. A gente pega esse caminho aqui, ó, passa por aqui. E do outro lado do campo lá, já é os banheiros. Só que a gente passa por aqui, ó, pela frente desses restaurantes e já sai lá. Ah, outra dica também, leve papel higiênico quando você for tomar banho, que se você precisar usar o banheiro e for lá pedir papel higiênico, eles vão te cobrar mais o banheiro, 400 pesos, então vai dar 2.400. Olha ali os restaurantes, estão bem cheinhos, sempre tem bastante gente comendo aqui, é barato, e é onde o pessoal vem comer. Lá é o banheiro. Olha aí, gente. O pessoal fica aí cobrando 2.000 pesos para tomar banho, 400 para usar o banho e 300 para mudador, deve ser para trocar roupa. E tem gente se banhando lá, vou ter que esperar um pouco. Olha aí, gente, esse aqui é o banheiro, só um cano lá, lado esquerdo quente, lado direito frio. Aqui tem uns pendurico também, deixa eu deixar pendurado. Já tomei banho, já lavei a roupa, bora. E o banheiro é compartilhado, ó. Tem os mijador ali. É ali que eu tava falando. Tem 3 sanitários, último banho, teve um que apodreceu. Ai, ai, é muito bom tomar um banho, gente. Dá uma aliviada no corpo. E agora também, só estender as 2 cuecas e o calção que eu lavei. Já vou ter roupa para os próximos dias. Até a gente achar uma lavanderia mais em conta, que aqui a gente está numa cidade turística, São Pedro da Atacama, e a lavanderia é muito caro, muito caro. Relato de 2019, que estava aproximadamente 1.800 pesos, 2.000 pesos o quilo. Então já daria 12 reais por quilo, a gente estava com quase uns 10 quilos de roupa. E agora sim, pessoal, oficialmente estamos se despedindo de São Pedro do Atacama depois de banho tomado. A casa tá meio organizada. Rádio pegando frequência dos bombeiros. E penduramos umas roupas lá para secar. Não tá aparecendo aí, mas nem vamos mostrar, né? Não necessita. Não necessita. E vamos seguir para Calama. 1h15 mais ou menos de viagem. 110 quilômetros, 101, acho que é, se não me engano.
Vamos lá! Chegamos aqui em Calama, pessoal. Já estamos comendo. A Bruna preparou um carreteiro, olha só. Carreteiro, queimou o fundinho, mas tá uma delícia, hein? Esse arroz aqui tá... Agora eu tô conseguindo ele fazer um pouquinho mais solto, mas ele demora 30 minutos mais ou menos pra cozinhar. Demora demais, né? Nunca vi um arroz demorar tanto. E olha aí, carreteiro com pão. A gente tinha um pãozinho aí, vamos aproveitar. A gente adora pão com arroz, carreteiro, risoto, né? Sopa. Vai pão e tudo. Sabemos que não é saudável. É, isso mesmo. E foi uma panela compartilhada, pessoal. Olha ali, ó. Olha o tamanho da panela. Essa panela nem é nossa, a panela é do Pedro e da Bruna, né? A gente fez pra 4 pessoas, porque a gente tá quase sem água, né, Bruno? Sim, pra não sujar muita louça. Quase sem água pra não sujar muita louça. E isso aí. Serviu os 4. Bora, comer. Olha aí, Zizinho. Tá servindo pela segunda vez, quer dizer que ficou bom, né? Uma delícia. Essa casa nunca faz comida ruim. Olha aí, ó. Tá de parabéns. Parabéns. Eu já parei. Gente, olha só, a terceira da vez. Da mãe. Vou começar vai pela não. Bruna também. Vai rapar a panela. As Brunas aqui não são fracas pra comer, viu? Eu e a Bruna somos bem fortes pra comer. São bodegarfo. Bodegarfo. Bom dia, minha gente. Acordamos por aqui, estamos em Calama. Já tá saindo um cafezinho, tá fazendo um friozinho também, 7 graus. Não foi fácil tirar essa menina da cama hoje. Não queria sair debaixo das cobertas quente. Tá frio. E aí? Cafezinho? Comendo um pão com margarina. E vamos seguir viagem até Tocopilo ainda hoje. Olha aí, gente. Já organizei uma cama lá, embolei umas cobertas. Tomando um cafezinho agora, pãozinho com margarina na chapa. Quem gosta, deixa aí nos comentários. E vamos seguir o rolê depois do café, né? E nós temos estrada hoje, né? Isso, só que tá bem frio. Aí a gente vai até Tocopilo, como eu falei. São 155 km. Aí chegando lá a gente vai decidir se vamos seguir até Arica ou não. E olha aí, pessoal, a gente parou aqui na cidadezinha de Calama. Comida estacionada aí no posto Shell, é um ponto de apoio, tá marcado no iOverlander, bem ao ladinho desse motorhome, e ali tem um food truck. E lá atrás tem também um posto Petrobras. Mas a gente parou aqui, passamos a noite aqui, foi tranquilo, sossegado, e agora vamos seguir viagem. A gente segue pra lá. Paramos aqui no lado de um riozinho que desemboca um rio e cai no Oceano Pacífico. A gente parou aqui, agora vamos fazer algo pra nós comer rápido. O Pedro vai parar ali. Bruninha já tá lá dentro. O que vai sair de almoço aí pra nós? Vou esquentar o carreteiro que sobrou de ontem e vou fritar um ovo. Bom que é rápido e prático, né? Daí seguimos. E hoje a comida tem um nome muito especial. Resquente de ontem com... Roscovo. Não, é carreteiro com ovo. Como é que a gente podia dar esse nome aí, Bruno? Não sei. É que na verdade só tinha um ovo. Só um ovo. Então, e como é pouco arroz, daí a gente vai fazer uma mistureba pra incrementar um pouquinho mais e não precisar fazer mais comida. Jesus, olha aí. Coisa boa. Só isso. Olha aí, ó. A fome é tanto que o cheiro tá bom e tá bonita. E estamos com falta de água nessa casa, né, Bruno? Olha só, ficou pronto. Vamos comer direto da frigideira. E olha aí, gente, Oceano Pacífico. Areia mais preta. Mas olha só, esse som do mar é muito gostoso. Que tu achou aí? Uma estrela seca. Parece que ela tá pulando, ó. Bonito. E olha aqui, gente. O que que tem? Um bicho seco. Acho que é uma foca, sei lá o que que é isso aí. Olha só. Caraca, olha isso. E olha aí, minha gente. Conseguimos.
achar uma torneira para encher água. Estamos aqui na cidade de Iquique, posto Petrobras. Água, agora temos água. Gente, chegamos em Iquique, enchemos a água ali, como vocês viram. E já fizemos uma janta também, fizemos uma polenta com carne moída por aqui, né, bro? Rapidão, né? Olha só a bagunça nessa Kombi, isso aqui é tudo roupa suja. Não aguento mais esse saco de roupa suja, mas aqui tá muito caro, a gente vai esperar entrar no Peru. Isso mesmo, amanhã a gente pega a fronteira, pega a estrada rumo à fronteira com o Peru. E eu acho que lá pro lado do Peru vai ser um pouco mais barato, a gente pode já lavar uma roupa e tal. Porque aqui no Chile é meio caro as coisas. Então, eu acho que esse vídeo vai ficando por aí, né, bro? Isso aí, pode ser. Amanhã a gente continua, né? Próximo vídeo. E vai ter fronteira com o Peru. Nossa primeira fronteira aí com um país novo. Outro país novo, mais um país para expedição. E se você ficou até aí, então deixa seu likezinho, deixa um comentário aí. Que a gente vai pro Peru e vocês vão junto com a gente a partir do próximo vídeo então, gente. Não se esqueça, hein? Se inscreve no nosso canal e ativa o sininho também para não perder mais nenhum vídeo daqui para frente. Que a gente vai ter muita dica também lá do Peru, beleza? Até o próximo vídeo então. Tchau.